A Eide fez aulas do curso profissionalizante de decoração de bolos em 2018. Ela estava empregada há um ano e não sabia mais o que fazer para ter um salário. Foi então que teve a ideia de participar da formação oferecida pela prefeitura. Eu fiquei desempregada, né? E daí eu já sabia fazer bolo, assim, mas não sabia decorar, né? E meu marido me deu a ideia: vai fazer curso, vai trabalhar com bolo. E eu gostei da ideia. Aí foi quando eu soube do Lamartine, que estava no Educa Mais, né? Tinha os cursos, e fui me inscrever para um curso de bolos decorados. O projeto visa atender pessoas que se encontram em vulnerabilidade social. Os cursos têm o objetivo de aperfeiçoar jovens e adultos para a recolocação no mercado de trabalho. A prefeitura tem 18 tipos de aulas, divididas em quatro áreas de atuação: gourmet, que são os doces e bolos; serviços de informática, corte e costura; beleza, como por exemplo, cabeleireiro e barbearia; e línguas estrangeiras, espanhol e inglês. Na verdade, é uma qualificação profissional. Ela é de um módulo, né, 6 meses. Um ou outro curso que aprofunda. Marcenaria, por exemplo, são 2 módulos. Barbearia também. Mas com esse diploma, com esse certificado, por exemplo, controlador de acesso, é mais fácil ele conseguir. A parte de barbearia é mais fácil também. Os salões precisam muito. Manicure, elas podem gerar renda com recurso próprio. Monta maletinha e ela pode até, inclusive, ir a domicílio. E isso foi muito bom. E eu comecei a trabalhar mais com os bolos, que eu fazia mais os bolos simples. E agora comecei a fazer os bolos decorados. E já estou há 2 anos e meio nessa. É isso. Nessa profissão. Assim como a Eide, a Sônia também passou pela sala de aula na decoração de bolos e atualmente ganha vida trabalhando nisso. Para ela, foi fundamental ter aprendido essa especialidade, já que também estava desempregada e sem remuneração fixa. E como eu estava, né, desempregada, que eu tinha um filho especial e optei por ficar com ele em casa, decidi fazer o curso. Aí acabei super gostando do curso, acabei me identificando muito com o curso e depois resolvi, né, fazer o de doces finos também, que também foi maravilhoso para mim. A gente tem tido a experiência de conhecer várias pessoas que pós-curso também se organizaram e conseguiram achar estratégias empreendedoras, né? O empreendedorismo no trabalho para conseguir esse recurso próprio. As inscrições para as matrículas são realizadas semestralmente, publicadas em edital no boletim oficial e no site da prefeitura, onde estão informações como o local da inscrição, data, horário, número de vagas e os cursos oferecidos. Tanto foi enriquecedor, né, para as técnicas que a gente aprende muito, que a professora lá foi maravilhosa, excepcional, a Renata, quanto, né, para você trabalhar e as amizades que a gente acabou pegando também, né, com o longo do curso, que vai para a vida toda, a gente troca informação, foi muito bom. Fora os bolos decorados, né, tem vários outros cursos e ajuda muito. Eles são muito boa a grade deles, né? Eu recomendo sim. É que depois que você fica em casa, o dinheiro some. E aí, com essa renda, foi maravilhoso. E assim, eu comecei no boca a boca e agora eu já tenho a minha marca, que é só cake, né? Bolos e doces. Agora eu tenho a minha renda, né, em casa, posso ficar com meu filho, curtir ele, estimular ele e ganhando meu dinheirinho, né? Foi muito bom. A pessoa passa a vislumbrar uma vida melhor, com qualidade de vida, né? Tem mais motivação para a vida, né? E toda aquela coisa que tem atingido por conta do desemprego a população como um todo, que é a depressão, é o desânimo, é a desmotivação, é a tristeza, e às vezes até numa situação trágica, chega numa situação trágica, né? Nesse momento a gente vê que dissipa, desaparece, porque a pessoa olha para a vida e para o mundo com outro olhar, com outra lente.